Pessoal, aqui a gente vai ter duas situações. A gente tem a opção de passar a guarda, de passagem de guarda, ou se não, de fazer a finalização ali no estrangulamento. Tudo depende do que o parceiro vai fazer, do que ele vai fazer. Então vamos começar com a passagem de guarda. Tô aqui, controlo sempre o joelho, sempre controlando o joelho mesmo, mão aberta, vou direto no quadril, passo para a lateral e entra o meu joelho aqui cruzado. Nisso que eu chego aqui, a minha mão cruzada vai buscar a lapela. Eu abro com a minha mão do mesmo lado que está a perna, abro a lapela, vou entrar bem lá dentro mesmo, a minha mão fazendo o meu parceiro tirar as costas do chão, dando essa pressão, trazendo ele para mim. Se não tiver essa pressão, ele vai escapar, ele vai repor a guarda, ele vai para minhas costas. Então, sempre fazendo essa pressão. Esse joelho aqui nunca aqui. Aqui eu perco toda a pressão se ele colocar no chão. Então, sempre ele aqui e sempre eu meio que de lado nessa posição, trazendo ele para mim. Aqui a gente já tem duas opções. Como ele já tá, ele não girou, ele já tá com as costas no chão, eu já controlo o cotovelo. Eu já vou abrir o meu cotovelo que já tá aqui para lateral, fazendo ele colocar mesmo as costas no chão e já vou estar tá aqui, ó, nos 100 quilos, fazendo a passagem dos 100 quilos. Tô aqui nos 100 quilos 2, volto para os 100 quilos 1, controlando a lateral. Agora a gente está em outra situação. Cheguei na meia, passei joelho cruzado, sempre controlando esse cotovelo bem fechado para ele não voltar, para ele não repor a guarda. Então, sempre fechadinho. Abro a lapela, coloco a minha mão lá no fundo e trago o parceiro para mim mesmo. E lembra do quadril? O quadril bem apoiado nele, tendo essa pressão. Aqui já está totalmente uma situação desconfortável para ele. Só que aqui ele pensa, eu vou tentar fugir o quadril. Então ele vai tentar girar para mim. Gira com a tua cabeça para mim. Daí o que que vai acontecer? Aqui a gente já tem estrangulamento. Eu venho, seguro por cima do kimono, onde eu encontrar. Meu pé que está aqui de apoio, eu abro para fora, tem que abrir para fora e tem que colocar a cabeça lateral. Se eu finalizar aqui em cima, não vai ter pressão. Então a minha cabeça, ela é para lateral. Então eu vou tentando encostar como se fosse a minha testa no chão, não deixando o meu joelho perder a pressão, colocar o meu joelho no chão. Ele fica aqui, ó, sempre colada, abro para lateral, vou tentando colocar a testa no chão, pegou. Finalizou. Então vamos fazer mais uma vez essa posição. Tô aqui, controle lateral, entro aqui de meia, joelho cruzado, vou buscar o kimono, afundo a minha mão o máximo que eu conseguir, trago o parceiro para mim nessa pressão. Tem que tirar as costas dele no chão. Nisso ele acha que ele vai escapar, então ele gira a lateral e já me dá aqui a cabeça lateral. Venho aonde eu encontrar, ou em cima do kimono ou lapela, pego aqui. Cotovelo fechado, abro a minha base, cabeça direto para o chão, finalizando estrangulamento lateral.